combate. A ver. Control. Caralho, um ali parece um capeta que se show your enemy the place. Sou eu, pô. Eu sei. Pegou os pontinhos. Aqui. Tem que a gente já tem. Vamos pro ali. Aqui. Filho da puta, me matou de granada. Atrás de você, Alba. Eu vi, filha da puta. Fudeu, rapaz. Tá pensando que vai pegar o malandro. Se liga, compadre. Olha lá. É, o pau de fogo aqui é do mal, meu. Caralho, eu tô com. Tem que ir lá também no cara da puta lá. Ah, obrigado, moral. Caramba, esse é um cara lá atrás, lá atrás, lá atrás. Pô, me acertou agora, primeiro que me acertou. Ai, otário. You captured zone B. Caralho, tá 26-6. Cara, cadê aqui, aqui? Foi. Eles não conseguiram pegar a porra das bandeiras. Tem um cara aqui na Charlie. Fudeu, chupou a bala. O cara quase me matou aqui, ó. Caralho, esses caras são ruins, mas tá muito foda. Porra, os caras são muito ruins, viu? Ah, me matou aqui na covardia que eu não matei o outro. Ei, porra. Eu botei outro ali, mano. Fugido, tá fugido. Boa, porra. Caralho, eu tô matando muito, meu irmão. Tá bem, mano. Por que eu tô... Tá acabando a munição, tem que morrer. Né? Tem que morrer. Tem mais um ali. Porra, três? Caralho, é foda. Eu vi o suficiente. Caralho, velho, foi isso aqui, foi isso. O cara tá aqui, ele nem me matou. Porra, tu roubou meu frag, hein? Tu roubou meu frag, hein? Ih, mano, é frag que, mano? Eu tô na minha frente, tem que morrer, mano. O cara pistolou na minha mira, velho. Chupa a bala, velho. Não tem frag, não. 64-10, meu irmão. Acabou? Acabou. Como é que tá meu negócio aqui? Nem vi nem meu frame. Matei 15. Foi, é só apertar W aí que você vê. Foi 18. Caralho! Matei pra porra, velho. 18.0. Caralho! Caralho! Caralho. Na moral, velho. Nunca joguei tanto contra os noobs, velho. Os caras foram ou nada, velho. Foda, hein? Os caras perderam a noção da vida, velho. Os caras deslitaram a joguinha, velho. Porra de arma que tu tá essa daí, ô, Reg. Uma fuzil fudido, velho. Fuzil fudido, né? Só pode ser essa mesmo. Porra. É, ó, o nome do bagulho. Cu boi D. É o nome do bagulho. Tem o cu, tem o boi, tem o D, Aru, velho. É o nome da parada. Só olhar no meu. Você vai lá, aperta o U. 5-2. Vai inspecionar o moral. Aí tu olha qual que é o que o cara tá usando, usa tático dos caras. Porra, o moral tá com fuzil automático. Deadlock.
Guarda. Desvio para o azul. É isso mesmo? Oi? A arma do... O Pardal, o nome dela é Desvio para o Azul. Vem pro lado cara. Azul da força, rapaz. Porra, eu sou do lado red, mano. Eu sou nervoso, sangue nos olhos. Cara, isso quer dizer que eu não morri. 18.0. Matei 18. Porra. 18 não, né? Eu tô na assistência. Porra, velho. Olha o level dos caras lá, irmão, de poder. 136, level 13. Quem? Cadê? Carinha lá, 136. Como é que tu vê? Ah, tá. Porra, cara. Não, mas é aquele bagulho. As armas sempre vão arrancar o mesmo tanto, tá ligado, Álvaro? Porque o atiro arranca 16, 20, 4, tá ligado? É, aqui ninguém tem vantagem, não. Todo mundo é igual. É. Vamos mudar. Anda mesmo, é a skill mesmo do moral. Porra, que isso, cara? Esse canhão de mão tira, dá dano pra cara. 4 tiros que eu acerto, 3 tiros que eu acerto no cara legal, eu mato ele. É, mas, não, porra, mano, bem. É um canhão e também, porra, é um tiro depois de... Mas, assim, se o cara tiver uma mesma arma com um nível mais baixo, vai tirar o mesmo dano que você, entendeu? Isso. Ah, é? É. É, não faz diferença nenhuma aqui. As armas mudam, obviamente, né? Você tem uma metralhadora, uma sub e tal, mas... Só isso. Matar um cara, você tem que dar mais de 20 tiros nele, velho. Matar o fela da puta, 100%. Negativo vai ficar aqui com essa cabeça do cara, essa daqui, porra. Fode mesmo. É, né, Gabriel? Olha o chifrudo no bagulho. Olha o chifrudo aí, irmão. Porra. É o bode. Vai, vamos lá. Indo pra B, hein? Pra B? B. Vou pra B também. Já tem neguinho ali. Opa, quase teu carro. É, tô tomando tiro já, irmão. Tem 3. E os caras são ruins, porque ninguém me matou. Ah, me matou no seu bairro, porcaria, rapá. Double down. Porra, essa foi vacilação nível máximo. Caralho. Cadê a peste? Sumiu, meu irmão. Sumiu. Tô na A. Caralho, eu matei essa porra. Caralho, o cara que você não matou tava com 3 de vida. Filho da puta, mano. Me matou. Ah não, vou morrer. Os caras são muito ruins, viado. Passou na bandeira. Ah! Ai, porra. Mano, minha gatinha tá foda. Meu Deus do céu. Porra, quase que eu matei ele. O tal do tiré tá indo pra zona C. Onde nós tá, porra? Vai ser não pra... Tem nego bravo. Vai morrer. Chupou a manga aí, ó. Cabeceia essa bala aí, ô fela da puta. Cabeceia essa mano. Eu tiro o cara a cabeceia, né? Funciona essa porra aí, ó. Atirei, o cara cabeceou. Atrás, atrás. Vai morrer, vai morrer. Se fudeu. Tem mais um ali na frente. Caralho, eu tô tentando matar a pedra. Pelo amor de Deus. Que vontade de matar. O cara lá embaixo, lá. Ó, oh, ó! Oh. Quase morreu. Bota a cara de novo, hein? Fela da puta. Vendo contigo aí, Reg. Ele meteu o pé.
Tem dois aqui. Morreu um. Ah, viado. Vai morrer outro. Ai, filha da puta! O cara tá invisível na minha frente. Caralho, meu amigo. Contigo, Alba. Vou pegar a Charlie lá. Eu tô pegando a Charlie. Pegando a Charlie e a Bravo. Prefire. Ninguém me prefire. Tem dois vindo pra cá. Parecendo eu jogando quando eu era Cotô, cara. Eu era Cotô. Nossa, agora eu tô porcaria. Vai tomar. Passou um pedaço de vida. Vai, minuto, um cara aqui na frente. O cara ali embaixo fudido. Estão revezando, não tô se fudendo. Cuidado aí, Red, o cara tá de espada. Outro cara pegou a porra do. Da faca, velho. Tomou o um murro na cara e ficou com. Um escudo ainda. Tá fudido, tá 40-21 essa porra. Mas eles viram rápido, é só dar mole. Falando, isso aqui é. Dá molinha aí pra você ver os caras na minha. Tô na área. Zone C locked. It's a power play. Get those zones back. Vem aí, Nalf. Filha da puta fica invisível. Tá tomando um cu. É o caçador. O cara aqui embaixo, ó. Ah, eu sou otário, tu vai ultar mesmo, fela da puta. Ih, tô preso numa porra do negócio aqui, como assim? É a porra da ult dela. A desgraça, é. Aí o dano fica dividido, é bom. Aí, vai. Ele tu cabeceou, irmão. Você capturou a zona C. Isso é um power play. Você took them, agora hold them. Trouxa. Mentira, velho. Porra, eu ia ultar. Não tem um cara subindo aí, ó. Tem um cara subindo aí. Tá fudido. Tem na B. Tá fudido mesmo. Tá, agora tá bom de novo. Otário. Porra. Don't be lost. 3 minutes left. É isso, veio dois. Tem que matar com dois mesmo, né? Filha das putas. Don't see lock. This is amazing. Como assim? Aqui, pulando tu vai ganhar, né? Bora. Pegar alfa. Tá fudida já. Vai tomar agora um pistolão na cara. Caralho. Me matou, dei mole, cara. Porra. Ah, tinha dois aqui. Ó, marreta. Vai, fila da puta. Tem dois na C. Ó, eles estão com 32, hein? Chegaram na metade, hein? Ó, 36. Ó, tem um lá embaixo. Cabeceou o Marreto, ó. Cabeceou o Marreto. Ó, tem que ó. Cabeceou outra Marreta. Nossa, joga muito. Eu jogo o filho do... Ah, caralho. Keep the pressure on. Tudo dominado. Olha os Brawl aqui, ó. Brawl. Tomou, tirou, cabeceou. Tá aí, ô fela da puta. Tá ali na B. Tem um cara aqui na minha frente, que não me morre. Onde eu morri. Tá ruim de mira. Aí, filhão. You're almost there. Aí, filhão. Segura! Filha da puta! O cara tá com. Tá o. Tá ultado o Lotus, hein? Tá indo pra B. Vai, segura aí, ó. Granadinha. Eu juntei ele logo, pronto. Tem outro cara. Cara costinha. Tomou. Cabeceou. Caralho, nunca cheguei assim aqui nessa. A B. Tomou! Morreu! Chupou! Sound tactics bring victory. Oh, porra! Caralho, ganhei um capacete aqui, acho que leva. É, moleque! Mano, esses capacetes aí tá tudo fodido.
É, meu irmão. Ah, os caras nível bom. É que nós é pro mesmo. Mais ou menos, um 3-6, nós ficamos meio fedidos. Meio fedido. Tá com 100 e pouco. Por que vocês falam que essa porra é toda igual, então? Mas é igual. Sim. Até a armadura também? É tudo igual, tudo igual. Foda. Caralho, como caraca, assim? Cara, tô com level 0. Vê como é que eu tô aqui, pera aí. Foi, mano. Aí, 71%. Você que tá assistindo vambora, a live aí, parabéns pelo nick. Olha assim? O nick do cara, meu irmão. Beija minha rola. Deve ser o Leno. Queira meu frango. Porra. É, smell my chicken. É, até que foi maior. Até que o Crisol é maneiro, hein, cara. É claro, a gente tá onando aqui. Quero ver o dia que tu vai perdendo pra caralho se tu acha maneiro. Não, sim, mas vai é foda. Aí depende, né? Cada coisa fraca. Eu acho porcaria só. Ah, vambora. Parada. Com dor de cabeça, cara. Ih, falta de água. Eu também tô achando, tô bebendo água aqui, mas... Opa, esse aqui eu não joguei ainda. Também não. Ah, esse é maneiro. Aqui a gente tem que botar uma bomba e não pode... E tem que desarmar deles. Uma vez a gente vai colocar a bomba, outra vez a gente vai desarmar deles. Ah, é. Não curto muito não. Não, parece que só tem que meter bala nos caras, mas... Não, eu gosto. É. Não, esse aqui é só meter bala, eu acho. É, esse aqui é supremacia, é só meter bala. É, diga aqui. Os caras, mano. Ah, o cara já pegou. Cadê os pila, compadre? Aqui na frente, aqui na minha frente. Tô indo pela direita. Beleza, pode ir. Nossa, o cara cabeçou a granada, viado. Oh. Caralho. Tem que pegar, tem que confirmar aqui, oi. Oh. Vai pegar as porras nem fudendo, filha da puta. Puta, matei geral, meu irmão. Porra. Eu também meti. Esse aqui um tem que confirmar aqui e tem que... Aqui na frente, na frente de novo. O bodão lá, ó, lá, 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 lá. Se foda. Outro, outro. Tell them to line up fast. Fudido. Chupou a manga, irmão. Boa. Oh, oh. Que é isso? Cara coxinha, cara coxinha, cara coxinha. Ah, me acertou aqui. Pega-me do cristal aqui, cara. Não dá, não dá. Ah! Matei o viado. Aí. Mas o cara pontuou. Pega o nosso, pega o nosso. Vamos ver. Lá embaixo. Nossa, que é essa? O cara lá embaixo, lá embaixo. Boa manga, tem mais um. Filha da puta! Ah, com lança granada. Se fuder, rapaz. Me pegou, tem duas aqui. Cuidado com o cara aqui, esse Arthur BO11. Oh, porra, recuperei os bagulhos, velho. Eu sou desse jeito. Valeu. Aí tá 7x3, tá um bom placar ainda. Tá meio louco, né? Ah, que a gente meio não conhece, errado, né? Meio nada a ver essa porra. Um aí um o Red, eu tô falando, tem um cara me seguindo. Sou eu, pô. Aê, mano. Tá com medo, hein, mano? O amiguinho. Pelo amor. É, aqui à esquerda. Que isso, eu fui... Sei lá, velho. Tem três aqui. Tem uns quatro aqui. São três. Caralho, os três atirando em mim, não tem jeito, cara. É, os três aí, devem estar tá em... É, os três estão só do mesmo clã. Eles estão com TS, certamente.
E estão andando em pare. Vambora, Vitor, tô contigo aqui. 5 minutes. Could go your way. Could go theirs. The lead is lost. Ó, olha a vacilação começando. Chega aqui, chega aqui, chega aqui. O cara matou. O cara vai pro outro lado. Ele tá com um lança. O cara tá fudido, mano. O cara tá muito mal, velho. Porra, aí é foda, cara. Esse cara tá me matando toda hora, cara. Vocês falam que essa porra é igual o caralho. Ah. Cara negro. Matei, porra. O cara me deu um tiro aqui no meu sangue inteiro. Não, mas aí é a arma, pô, que ele tá usando. Ele deve tá usando uma sniper. É tipo isso. Não tá sniper, não. Tá com um revólver igual o meu. Mano, o revólver dos caras é muito escroto, velho. O cara, mano, é muito escroto. Olha lá, eu tenho que dar 5 tiros no cara pra eu conseguir matar ele. Porra, duvido que isso seja igual, mas não é igual mesmo. Filha da puta! Vamos matar. Porra. Os caras que só estão andando em dupla, a gente tá andando separado, vai continuar morrendo. Cadê vocês? Eu tô tentando ir pro fervo aqui. Pô, não adianta ir pro fervo separado, eles só estão andando em dupla, no mínimo. Tá dupla não, eles estão camperando sempre no mesmo lugar. O que aqui, Red? Olha lá, olha isso. Cara. Ó, os caras estão com a arma. I envy your strength, Titan. Boa, viramos. You're in the lead. Tô com o Red aqui. Aqui, Red, aqui, dois, passou. Tem um na direita ou na esquerda? Vou olhar tá pra esquerda. Tá segurando, filha da puta. It's close. Tô indo contigo aqui, Vitor. Mano, precisa de um arcano também, velho. Ali na frente. Matou, filha da puta. Direita, tá. Dois na direita. Estão os três aí, ó. Pegando. Olha lá, impossível. Eu dou tiro no cara, não tiro o escudo dele, cara. Eu tenho que dar 5 tiros no cara pra poder tirar o escudo dele. Poxa, caralho. Não tem como ser igual, cara. Sacanagem. Pode até dar uma vontade, sei lá. Parecido. O cara não morre, não. Meu Deus. Já tá com choque na mão, eu super choque, porra. Ah, já era. Super choque, porra. It is lost. The battle is still close. La puta! Tá tenso o bagulho. Tá meio foda. Pegando aí. O cara. Pera, costinha, o óbvio. É bom lutar nos outros. Tá lá. Não mata o cara. Mano, pelo amor de Deus, velho. Não mata o cara, maluco. Não mata o cara. Mentira, porra. Tô falando, não mata. Eu tenho que dar 5 tiros no cara. Na outra partida eu tava dando 2 tiros que eu matava. Os caras são ruins de tiro. Só isso que eu tenho pra dizer. Não é são ruins de tiro. Eu tô falando que eu estava matando com 2 tiros, com a minha arma. Entendi. Ah, vai tomar no cu, irmão. Olha isso. Tô chegando, Red. Tá. A gente tem que andar junto, cara. Eles só andam junto. Porra, boa, morreu, hein? Matou ele antes dele pegar a porra da barata. Agora eu gostei. Ah, eu não vi. São dois. Tá 25 a 29. Essa a gente vai perder. Vai perder, claro. É, tem dúvida, não. É isso. Boa. 28. Boa.
Continua forte. Ah, qual é? Eu peguei dois no final, cara. Porra. Filho da puta. Por um. Cara, por um milésimo, porque eu matei um e peguei dois pontos agora no final. Cara. Só que ele não contou. The kill rate? Que porra é essa? O quê? Porra, impossível matar esses caras, cara. Pô, tá de sacanagem. Mas vem cá, tu já completou o teu... tua parada ainda não? Eu... 89%. Mais uma que faz. Control. Foi de bandeira. Show me you can take ground. Turum, vamos lá. Eu tô indo pra Bravo. Opa, que eu nunca joguei. Eu também não conheço, não. Vamos pegar já Charlie eles. Pega eles no caminho. Volta pra Charlie, que eles pegaram a Charlie. Zone C lost. Aqui, direita, esquerda, desculpa. Zone advantage is yours. Porra, Vitor, aí me fodeu. Não foi nada agora. Também não. Com direita, quando eu fui, tomei. Virei pra direita, o cara fala esquerda e eu... Tenho 360, vai ser fora, vai ter que ficar... Zone B lost. You captured zone C. Mata esse cara. Zone advantage is yours. A zona A, zona A, cara. A zona A tá aqui pertinho, aquela aqui. Olha o cara na B. Zone A lost. Ah, fui. Tem outro na B, tem outro na B. You captured zone B. Eu tô indo pra A. You have zone advantage. You're in the lead. Don't see lost. Também, cuzão. Don't spend all that isso, velho? One place. Ah, pelo amor de Deus, pô. They've taken the lead. You can turn this tide. Ação. You captured zone A. You have advantage. Olha aí, filha da puta. Mano, isso é muito ridículo, velho. Você dá um murro no cara e não arranca nada de vida do filho da puta. É ridículo. Esse mal, esse murro aí, não sei não. You captured zone C. You have zone advantage. Ah, olha isso, velho. Era você, Red.
Ó, os caras vão vir pra A aqui, eu tô vindo aqui, mas eles vão vir pra cá. O cara não morre, não. 5 minutos. Plenty of time to fight. Zone C captured. You have zone. Olha isso, velho. Falando, tem alguma cesta. Vou voltar pra A, que os caras vão pra A. Tem alguma cesta no bug? Na moral, tá vindo. Aqui, eles viram aqui, ó, aqui, ó. Já vieram pra cá, olha lá, vida. E aonde? Eles já vieram pra A. O cara tá dando a volta e vem pra cá. Ó, aqui, ó. Falei? Ah, me deu um soco aqui. Zone C lost. Esse, tá vendo? Tem alguma cesta nesse morro aí, mano. Tá 281, velho. Puta, ele me matou antes. Matei ele, mano. They have the lead, but the match isn't over. Patado, eu tô na C. Zone C. Aqui, o cara aqui. Tô vindo pra aqui, tô vindo pra A. Pode aí, ô seu otário. Puta puta, me matou. Ele lutou, hein. Ah, me acertou primeiro. Não. Contigo, Red. O cara aqui atrás, porra. Tem na Alpha. Alpha tem. Pau. Zone A lost. O cara, mano, o cara já vem como Jedi, viado. You're falling behind. Porra, a arma da sala errada. Porra, eu creio que tava com a pistola. Aí, duas vezes que esse cara aqui voa ult rápido, uma vez só. You're evenly matched. Foda, mano. You captured Zone B. Zone advantage is yours. Ah, ô, oh, parou. Como é que tem igual, cara? Pô, tá. You're in the lead. You captured Zone A. That's a power play. You took them. Vamos pra C, vamos pra C. Zone C lost. Olha isso. Vai tomar no cu. Meu Deus. Zone B lost. Que coisa ridícula. Ai. Não pode encostar nesse escudo. Na frente, na frente. You captured Zone C. Zone advantage is yours. Caralho, como é que o filho da puta me matou? Caralho, aqui, sai, mano? Fora, cara. Ô, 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 aí não. Ele um dequete aí. Porra. Porra, era o Mito. Que é que esse filho da puta? Era o Mito, porra. Olha isso! O cara é o Mito, velho. É Mito mesmo. Ah, não. Aí, olha isso! Vai tomar no cu, cara. Ele matou o cara a nós. Vai pegar, dois, ele vai pegar, cara. Ele pegou. Eles estão com. Ele já pegou de novo a porra da potência. Tô indo direto pra... Ah, um head aqui. Da puta. Estão na aqui, A, eles estão na aqui, A. Tô pegando A. Zone A tô contigo, Alvaro. Tô chegando ainda, hein. Pegando a Charlie. Ah, impossível, cara. Sacanagem. Puta. Caralho, tem 3 na A. Pegando a Charlie, pô. Porra, se a gente mantiver essa porra, a gente vai conseguir. Nem clicou, otário! Filha da puta! O cara veio como se fosse um Jedi. Nem clicou comigo, velho. Tomou só bala. Caralho, eu tomei uma aqui.
Vai morrer, seu otário. Trouxa. Pega a granadinha aí, otário. Se fode aí, ô fela da puta. Porra, mesmo. Tomar no cu, porra. Targets eliminated. Nice work. Fiz o marco. Ai, chupar minha pemba, rapá. Olha o nível dos caras. 277, 281, 282, 273. Porra. Estão de sacar o nível dos caras, maluco. Olha lá. Tudo de todos eles do mesmo clã. Não dá pra falar, não. Valeu, cuzão. Tudo aí, cheatado. Valeu, é grande merda. São cheatado, se fuderam. Não estão de nível cheatado, cara. São do mesmo fuderam. Clã e estão num nível altíssimo, cara. Ué, tem nada de cheatado. Os caras manjam também, o Crisal. Os caras estão... Tá manjando também a parada. Mas só que nós é pistola, irmão. Eu saí do Fire Team. Ele não deixou eu cancelar pra todo mundo. É muito cotoco. Vambora. Não, eu tô apertando cancelar e ele. Vamos pra onde agora? Viajante? É, vamos pro viajante. Deixa eu entrar na PT do Portal. Como assim? Porra, nós temos pica, rapá. Tá pensando o quê, mano? Você é de falar casa que nem pra maluco caralho. Que fez faculdade comigo. Olha o naipe do maluco. Nós se demos benzão. Nós se demos benzão. Eu tô te falando, ele mandou essa aí. Manda direto essa daí. Nós se demos benzão. Falei, porra, meu cu. Essa que tá se viçar não vale porra nenhuma. Caralho. Mendigo, mané. Se demos benzão.